Edlaine é mãe de Taisla e todo ano, perto do Dia das Crianças, a situação se repete. Procurar o melhor presente para homenagear a filha. Escolhi para vir hoje com ela, para a gente dar a voltinha, ver os preços melhor também, que tem que ver o bolsinho também, né? E o gosto dela, a gente parou para dar uma olhadinha aqui. E logo mais também que tem que aproveitar, porque em dezembro já é o aniversário também. São dois presentes, aí com o Dia das Crianças, três. Para mim já é muito. E nas prateleiras, brinquedos de todos os modelos, presentes em formas de carros, bonecas e jogos clássicos. É tanta variedade que é impossível resistir. Dona Lourdes é exemplo disso. Há 30 anos ela doa brinquedos nesse período. E o incentivo é tanto que ela começou a maratona de compras. É um momento oportuno porque há muitas crianças que só recebem essa doação no período do Dia da Criança. E isso é muito gratificante, deixa a gente muito feliz por poder estar doando nesse momento e fazendo uma criança feliz. Desde manhã que eu percorro todas as lojas daqui de Teresina, todas elas estão muito lotadas, muita gente comprando, com certeza as crianças vão ser muito mais agraciadas no ano de 2019. Como a terceira melhor data para o comércio varejista, perdendo apenas para o Natal e o Dia das Mães, parece mesmo que este ano o Dia das Crianças promete. E com a data apenas se aproximando, já é possível observar nas lojas os corredores lotados e um grande volume de novos produtos. E a grande expectativa é um crescimento em torno de 3 a 5% no setor. Tem várias pesquisas, vários índices de pesquisas que já foram feitas, inclusive pela própria Fecomércio, que ela tem um índice de confiança do consumidor, então isso é um dos índices bastante importantes para que você possa também estar medindo a evolução, né, da atividade comercial. Então nós temos uma expectativa boa, né, uma expectativa de crescimento entre 3 e 5%, pode até achar, não, uma expectativa pequena, mas para quem vinha com valores negativos ou patamares iguais, esse é um valor bastante positivo. Então a nossa expectativa é boa nesse sentido e a gente acredita que vai atingir a nossa meta exatamente pela movimentação que está acontecendo já dentro das lojas do comércio de Teresina. E pensando nessa demanda que cresce no período, o comércio varejista propõe um horário todo especial de funcionamento das lojas do centro, bairros e também dos shoppings, além de facilidade na modalidade de pagamento. No sábado nós vamos ter um horário diferenciado no centro e nos bairros, vamos ter um turno de 6 horas, a loja abrindo de 8 até as 15 horas, né? Vamos estar com as lojas abertas, mesmo sendo feriado, nós vamos estar aí aberto atendendo aquele público que não puderam ir até sexta-feira. Os shops também têm as lojas abertas, então nós temos shops já que já está anunciando que vai abrir de 10 às 10 da noite. Opção que não falta. O que é interessante é você levar o brinquedo para sua criança, para o seu filho. Hoje tem modalidade de pagamento de cartão de crédito, tem lojas fazendo parcelamento até em 12 vezes aí no cartão de crédito. Então, a modalidade de pagamento são bastante variadas. Você tem pagamento à vista, você tem pagamento parcelado, você tem pagamento de todas as modalidades. E outra boa proposta de presente para a criançada é investir no setor de vestuário e apostar em roupas com a mesma modelagem e estampa que agrada aos filhos mais despojados ou mais formais, com o look igual ao do papai. Estamos com uma bela campanha agora para o Dia das Crianças em si. A procura está excelente, como nós havíamos esperado, e queremos que supere cada vez mais, porque todo filho tem como modelo o seu pai, que é o pai o herói, e todos querem andar conforme o pai e vestido até no seu próprio estilo. É um belo presente, né? Isso, é um belo presente, sim, a ser dado. E nossas lojas estão todas preparadas, com nossos colaboradores bem recepcionados, para poder até lhe dar algum tipo de consultoria na hora da escolha do presente, tanto do filho como do pai.